Deixa que eu grito pra nossa alegria, vai. Começa a cantar logo. Deus a Deus! Vai. Uma árvore qualquer, onde quem Mais alto, jamais pudesse imaginar. Mais alto. Criador vem 5.000 vezes! de uma flor abraçar. Olhar, te amo. Ferninho de serão. Deixa eu cantar agora, por favor. Eu grito pra nossa alegria. Não se espantem, galera! E ser alimentado para nossa alegria. Para nossa alegria. Para nossa alegria. Para nossa Não é grafita, vem, chega aí. Oh my God. Oh my God. Depois que inventar essa desgraça de gravar vídeo no colégio, pra colocar no YouTube, todo mundo agora quer gravar. O único recalcado que eu tô vendo aqui é você, Guilherme. É isso aí, meu. É mesmo. Bora, passa daqui. Se quiser um pouquinho de novo pra você ver. Ei, deixa que você vai ouvir que não quer. Pois é. Cala a boca, tu vai fazer tão graça. Agora eu vou cantar um especial. Deixa eu ver. Mica, delícia, acho você me mata. Sai, seu cego. Quem falou? Já está aqui, é? Shine, shine, shine. 10 horas. Tchau, agora eu quero. Deixa eu cantar antes, né? Vamos outro. Dá um tchau. Eu quero te Bora pra casa. Eu quero tu. Bora, Eu quero tu. Eu quero tu. Eu quero chu. Eu quero chu. Que bonitinha ela é. Peraí, grava um vídeo aí. Você tem que dar um tchau. Peraí, grava um vídeo aí no começo. Você tem que dar um tchau primeiro.